qualquer pessoa que está tentando viver do sonho, segue em frente, continua fazendo. Porque a quantidade de gente que vai entrar e vai te xingar e vai falar, não, isso nunca vai dar certo. Você tem duas saídas, ou você escuta isso e para e larga teu sonho, ou você faz igual eu estou fazendo, que é usar isso como gás para continuar criando e insistindo. Amigos meus do canal Player to Player me chamaram para participar de uma das produções deles, falando de filmes que viraram jogos, jogos que viraram filmes, e foi o primeiro contato que eu tive com o live stream e foi simplesmente fantástico pelo fato que eu podia acompanhar ali ao vivo e principalmente eu podia ter a oportunidade de conhecer pessoas novas e criar uma coisa maior, não só um canal de live onde eu tô ali para as pessoas rirem e se divertirem. Eu podia criar uma comunidade e foi isso que me marcou tanto e isso que faz eu acordar todo dia e falar, mano, vamos abrir live, vamos jogar, porque as pessoas que são, vamos colocar assim, que eram apenas nicks no chat, ganharam um rosto e começaram a participar dos eventos junto comigo. Eu comecei a viajar e bastante para São Paulo para fazer as coberturas dos eventos. Isso foi um negócio que mexeu muito comigo, porque eu tive a oportunidade de abraçar as pessoas que eu conheci fazendo live, eu tive a oportunidade de ver elas e principalmente sentir o que é você falar com várias pessoas. Viver do sonho não é uma parada fácil, não é um negócio que as pessoas te incentivam a fazer, porque você está trocando o certo pelo duvidoso. O que eu quero mostrar para vocês nesse vídeo é o fato que estou tentando e a gente está no caminho. As lives estão bombando bastante, o pessoal está elogiando muito e eu quero que vocês sintam o que, que foi essa trajetória. Uma coisa que começou como uma brincadeira, começou com uma revolta ali, sabe? Eu quero fazer um conteúdo meu, eu quero mostrar para as pessoas a forma como eu penso, a forma como eu encaro a minha vida e principalmente o sentimento, a sensação de estar ali. Esse mundo de filmar pra mim em lugares públicos ainda me deixa muito, muito constrangido. Fico muito feliz de saber que 2016 foi apenas o primeiro ano de muitos que virão ainda. De vários anos que eu quero continuar junto com vocês ali, trocando ideia e principalmente mostrando que o Bunker é uma comunidade, cara. E eu vou ter vocês do meu lado pra viver isso junto comigo. E eu quero fechar esse ano com esse tipo de mensagem. Eu quero agradecer cada um de vocês, todos os amigos que estão aí, cara, e que a cada dia fica mais forte graças a vocês que estão aí assistindo e participando junto com a gente. Façam parte da família do Bunker, fiquem junto com a gente, porque estamos longe ainda do nosso objetivo, mas a gente vai conseguir chegar lá com a ajuda de todos vocês que não param de deixar like, que não param de mandar mensagem, não param de compartilhar esse conteúdo que a gente faz com tanto amor. Nada que eu fiz até hoje me trouxe mais prazer do que fazer live. É um negócio que enche teu dia, assim. Você consegue ver que cada segundo que você tá ali tá valendo a pena, se você tá fazendo aquilo de coração, para trazer uma risada, trazer uma realização para alguém de alguma maneira.